bomba, galera. Finalmente mais algum detalhezinho sobre esse filme, do Homem-Aranha. Notícia é bombástica, né? Bombástica. É, foi liberado como sempre. Lá vem brinquedo entregando coisa do filme. Então vamos lá agora ver o que, que os brinquedos entregaram novamente. Fala, galera. Pai Nerd. Filho, netinho. Agora foi a vez que começou com a Lego, né? Lego foi a primeira a entregar? Sim, sim, sim. A Lego entregou o traje do Homem-Aranha desse novo filme. Que vai ser um traje desse Homem-Aranha, galera, com detalhe dourado, né? No peito. Sim, sim. Lembra muito o Aranha de Ferro. Sim, sim. Mas antes de começar sobre isso, vamos deixar like no vídeo, se inscrever no canal, porque a Sony falou, se esse vídeo bater 100 likes... 100 mil likes! 100 mil likes, pronto. Não, 100 likes, ela vai deixar a gente ter acesso adiantado ao trailer. Isso. Aí a gente vai trazer pra vocês aqui sobre o trailer do Homem-Aranha. Na verdade, vai trazer o pessoal do Discord. O pessoal que tá no Discord. Isso, galera. Isso aí. Então não se esqueça de se inscrever também no nosso Discord que a gente tá abrindo agora. É, se inscreve no Discord. Se inscreve no Discord, galera. Não. Então, galera, não se esquece de entrar lá no nosso Discord, de fazer parte da nossa família nerd. Então, tentando crescer cada vez mais ali também, bater papo, conversar com vocês. Vai ser muito legal se trocar uma ideia ali e também pegar ideia de conteúdo, marcar jogatina online, tudo isso. Então, galera, como a gente tá falando, a Lego liberou uma foto do novo set do Homem-Aranha No Way Home, ou Homem-Aranha Sem Volta Pra Casa, e parece que o traje dele vai se fundir entre o traje de Volta ao Lar com o traje de ferro dele. Parece que ele tem uns detalhes dourados ali, o próprio lançador de trailers, ele tem um negócio dourado aqui, parece ser igual do Aranha de Ferro. Uma outra coisa também que entrega ali no Lego é a presença do Abutre, né? E a presença do Doutor Estranho. Isso, ele tem hora que ele tá ali com os círculos, né? Aparecendo. Nem só isso. Tem o próprio Doutor Estranho. A minifiga do Doutor Estranho. Ou seja, a Lego entregou tudo. Entregou que vai botar o Abutre. Provavelmente se vai botar o Abutre, também vai botar o Escorpião, que a gente viu que no primeiro filme do Homem-Aranha teve aquela cena pós-crédito com o Escorpião. Provavelmente vai botar o Abutre e o Escorpião de algum jeito. Vai ter então o Doutor Estranho também confirmado agora, que não tava confirmado. E esse novo traje. E tem um traje preto também? Que sim, que isso também aparece num outro Lego set, um traje preto e dourado. Onde, não sei porquê, não parece... não entendi muito aquele traje preto e dourado ali. Mas aí a Funko chegou e lançou os dois Funko Pop, mostraram as fotos. Não sei porquê. De cara, pá. E aí, pá, primeiro você vê um Funko do Homem-Aranha só voando, né? Com aquele asas de T que ele fez, né? Tá, e é nada diferente, só mostrou um novo traje. Aí eles mostram um traje preto, com ele fazendo a posição do Doutor Estranho, com os negocinhos do Doutor Estranho. Quer dizer, será que ele vai ter o poder do Doutor Estranho e conseguir invocar portal? Assim, será que aquele traje não vai ter poder? Será que ele não é um traje específico pra poder usar a magia? O Tony Stark deixou um traje pronto, que talvez... consegue usar magia. Não um traje possível. Talvez ele pegue um traje dele e o Doutor Estranho faça alguma coisa pra dar um pouco de magia. Ou quem sabe o Homem-Aranha não vira o novo Doutor Estranho. Vira o Mago Supremo lá no filme dele. Viado, agora o detalhe é esse moveset, voltando só do Lego, um detalhe, não tem outro Homem-Aranha. Bom, mas também tá bem... Peraí. Isso não pode não falar nada, porque eles vão entregar tudo de uma vez. Vão entregar que vai vir três Homem-Aranha, vão entregar que vai ter Doutor Estranho, vão entregar dois trajes, vão entregar que o Homem-Aranha vai ter os poderes. Uma coisa que o pessoal tava esperando era que algum brinquedo, alguma coisa vazasse e entregasse que vai ter outro Homem-Aranha no filme. Então assim, primeiro vazamento de brinquedos que rolou... não entregou nada. Então, a princípio, ah, mas eu gostei, porque, mano, mas olha só. Tô entregando tudo. Vou entregar que tem a Butre, vou entregar que tem tudo já de uma vez. Um Lego set, já vai entregar tudo. Teve outros brinquedos também da Marvel Legends, que só mostrou o traje com mais detalhes. Mas comenta aí, o que vocês acham desse traje? Eu, vou falar a verdade, não gostei muito, não. Eu, pelo menos do vermelho, o traje original, parece que vai ser o traje principal dele, eu não gostei muito, não. O preto até que é legalzinho, mas... tem que ter explicação do porquê desse traje, porque eu mesclo os não gostei muito da cor. O azul com o vermelho com o dourado aqui no peito... Mas assim, o traje tá confirmado, porque aí você tem a fonte da Lego, você tem Pop, você tem Marvel Legends também, como tá aparecendo na tela. Então... esses são uniformes oficiais do jogo. E comenta embaixo. Os oficiais do filme. Sim. E comenta embaixo o que você acha que é essa coisa do Peter Parker usando magia do Doutor Estranho. Pô, e Funko vai deixar liberar uma coisa dessa. Se for só um Pop mostrando traje, menos mal. Mas quer botar o traje usando o poder do Doutor Estranho. É, isso aí é que deixou a galera bolada. E pode ser uma referência ao Tony Stark também, porque ele tá usando a posição assim, então ele tem um no peito dele, como se fosse o Rator Stark. Isso é uma coisa assim?
É a Tony Stark, agora consegue fazer portal. É, ele vai virar o Doutor Supremo. Doutor Supremo. É, Doutor Supremo. Doutor Supremo, Renan. Mas comentem aí, acho que vocês acham de tudo isso. Isso aí, galera. Então, assim, mais uma vez, esquece de se inscrever no canal, dá o joinha aí, que ajuda muito, e vai lá no nosso Discord pra gente poder bater um papo. Vamos ficando por aqui. Filho Nerd. Pai Nerd. Até a próxima. Tchau.